aí, galera, Conrado falando. Estamos aqui para mais um episódio de Alan Wake. Ué, o que, que é aquilo? A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Será? Vai, outra lanterna? Legal. Bateria. Cafezinho. Arma que é bom nada, né? O cara vem pro meio do mato e não traz nem assim uma bazuca, um rifle. Não, não traz nada. Nem um tanque de guerra. Eu mereço mesmo, esse povo vem desprevenido. O carro estava heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Ah, fuck. Tá, e aí, eu vou. Ai, ai, viu? Eu não vou gastar minha bateria com isso aqui. Pronto. Ponto de controle alcançado. Ai, what the hell? Deus? Deus! Você de novo, Deus. I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a black suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. É Deus. Uai, que isso? Uma armadilha, não pisa, maldito. É bom que brilha, né? Tão difícil de enxergar. Eu sou muito burro mesmo. Ai, shit, fuck. Ah, tá de brincadeira com a minha cara. Era pra pular por cima do tronco. Ai, sai. Sai daqui. Sai do inferno. Ele só me deu dois toques. Ai, porque eu prendi o pé na... Não dá pra pular por cima do toco. Maravilha. Vamos lá. E aí, Deus? I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. Tô ligado, tô ligado. I'd seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange space. Ai, ai, viu? He was the one who'd been placing the pages on. Spaceman. Ou seja, é Deus. Homem do espaço. Não, o legal é que o bagulho é todo de cobre, né? Todo enferrujado e ele reflete a minha lanterna. Isso me deixa impressionado. E aí? Ah! É só chegar perto que a luz apaga, né? Sempre assim. Ah, tá funcionando já. Olha só que maravilha. Olha que bonito. Ó, que beleza. Ó, olha, olha. Now I had a fighting chance of reaching the farm. E balas. Now I'm happy. Oh, happy day. Oh, happy day. Nossa, eu canto mal pra caramba. Vocês devem ter arrancado os fones de seus ouvidos enquanto o sangue jorrava pelas orelhas por causa da tortura, a dor, a dor. Uou. E aí, bro? Como é que tá? Bom? E tu aí? Hein? Tá bom também? É? Ah, maldito. Ah, maldito. Toma na cara, safado. Oh, happy day. Tá, para de cantar essa música, Conrado. Shit. Time to run. Ai, droga. Time to run. I'm running. Qual que é, bro? Qual que é a tua? Opa, uma armadilha. Uou.
Au, caramba! Que boa mira, hein? Ai! Nossa! Saia! Nossa, mãe do céu! E agora, hein? Fugi. E economizei bala. Focar. Ai, diacho, viu? E eu acho que não era o Barry. E aí, bro? Anybody here? Barry! No! Danny, you're not! Please! What are you? No! Don't! I'm sorry! Ai, meu Deus! I know you. You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know? It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. My buddy, Danny. I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Ai, ai, viu? Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friends. Suddenly the bad guy. Legal, ele não olha pra mim enquanto tá falando. Anyway. Fui eu. Tá, vou ter que investigar o chalé. Uou, TV Lisão? I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way. Near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who'll help me. I'll make it happen. Zane? Ah, que legal. Quer dizer que agora com a escrita dele ele vai reviver os mortos também. Cara? E aí, véi? Ai, shit! Ah! Morra, maldito. Danny, É. Ó, a sombra do machado. Long. Bug. That's a fucking bug. That's a fucking bug. Ah. Sério. Pula pela janela. Tchau, mano. The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast. Derp, o carro ali, ô tobó. Uma página. Uma página. Para de cantar, Conrado. Meu Deus, eu tô emocionado hoje. Eu tô inspirado. Eu tô cantando muito. Ah, eu não mereço. Ninguém merece isso. For a moment, I felt bad for doubting him. After all, I made it this far myself. But Barry was Barry. Ah, mas Barry era Barry, nossa. Nossa. Confiança que ele tem no cara, né? O cara fala que é melhor amigo. Olha, ele pula do banco. Olha que legal. Agora eu lembrei de GTA, hein? Droga, não fiz o que eu queria. Eu não sei fazer.
Onde é que tem um botão que era o Freedom? Sei lá. Tá fazendo cagada. Eu não sei dirigir picapes. Holy shit! E aí, nego? Bom! Bom! E aí, nego? Vou acertar você de novo, se eu não tinha te acertado antes. Agora eu acerto. E aí, velho, vai morrer não? Ainda não morreu? Que bom. Agora eu posso te matar. Morre, safado. Acho que não dá pra passar aqui com o carro, dá? Nossa, o portão é imovível. Imóvel. Não dá pra tirar o portão do lugar. Vambora. Tá tudo retorcido. Tudo que eu precisava. Eu já vi que esse bicho adora mexer os caminhões. Shit! Pelo menos eu passei. Deus me livre desse troço. E aí, véi? É só eu chegar no checkpoint que eles vão embora. Caralho, véi. Isso me deu medo agora. Maquininha dos infernos. Uia! Ponto de controle alcançado. O que, que é aqui? Não sei porquê, mas alguma coisa me disse pra eu ir naquela cabana. Não adianta, eu não consigo segurar. Ih, tem mais alguma... um banheiro ali, ó. Opa. Não, era só impressão. Eu achei que tava vindo aquela... aquela tinta amarela que reflete. Vamos entrar na casinha. O que, que é aqui? Ah! Beautiful! Viu? Pelo menos uma vez na vida, meu senso de direção funcionou. Uou! Ai! Uou! Sai de perto, véi! Uou! Sai, véi! Uou! Ah! Sua cabeça virou poeira. Meu velho. Agora eu tenho que ir pra lá. Essa musiquinha. Eu não sei se vocês conseguem escutar porque eu abaixo o volume, né, no... pra gravar, mas eu tô ouvindo a musiquinha. I'd known the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage. Al! Run! Incoming! There's too many of them! Eu gostei disso. Droga! Tô com medo do dessa música. Me der problema com copyright. Se tivessem
Se eu deixar sem som essa parte é porque deu problema com copyright. Droga! Entendeu, né? Se eu tirar o som dessa parte é porque deu problema com copyright e eu coloco uma musiquinha de fundo. Explode, caramba! Ah, caramba! O problema é que eu tô gostando muito dessa música. E ter que tirar ela do vídeo seria um desperdício. Vamos trocar de arma, vai. Ah! Vai, caramba, troca. Aí. E aí, bicho? Ah, moleque. E aí, vem. Sai de perto. Ah. Ah, moleque. Ah, diacho! Caramba, velho! Não tô lascado. E aí, velho? Cadê vocês? E aí, véi, morre? Ah, moleque. Explodiu tudo. Tá, é. Nossa. Espero que não tenha tido necessidade de eu cortar o som dessa parte, porque a música era muito legal. Bright Falls, rock and roll capital of America. Hey, Al, this way to the farm. Tá ligado, gordinho, valeu. Tá tudo escuro. Normal, né? Tá de noite. Um carro velho. É um trator, na verdade. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. Ai, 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 viu, cara? Ele é muito tapado, mas tudo bem. Vamos lá, vamos subir. Que eu vi o bagulhinho lá de ligar a luz. Agora eu não sei se o Alan não dá uma arma pro Barry, porque ele não confia no Barry.
while and wait. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive. Right now, I'm just standing here because I need my best friend, Barry, to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Yeah, it was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? I thought so. Wow! You look at that thing, Al! They really went all out with this Viking crap, didn't they? Viking crap? Look at all this stuff! They must have done okay for themselves. Sleep. We all spend a third of our dreams spring. In a soft embrace. Man. Hey, remember when I got you that gig? Your first real writing job. What got you started? Was this one of your episodes? Tonight's episode. The Dream of Dreams. That's by someone else. We join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape. Café, sabia que tinha café. Tô muito quieto. Tô percebendo que minha energia pra gravar tá acabando, tô quieto demais. Preciso dar uma alegrada aqui. Vamos só ver o que mais tem aqui dentro. E eu acho que é bye bye vídeo. Tá, peguei mais um papel. Não. Tem alguma coisa brilhando demais aqui. Oh, tanto faz. Deixa eu apertar isso aqui. Ah! Nem imaginei que isso ia acontecer. You don't see. Ah, shit. Uou! Ah! Ah, minha preocupação é o Barry. Nossa, muito ninja. Harry Barry. Cadê o Barry? Morre, bicho. Ah, vem cá. Boa. Cadê o Barry? Acabou. E agora, hein? Quem é o malvado agora, hein? Hum? Me responde? Quem é mal agora? Vocês, né? E agora, hein? Quem é mal aqui? E agora, hein? Pois é, né? Eu imaginei. Bando de bosta. Matei tudo. Eu sou mau. Sou cruel. Como é que você chegou aqui? Não entendo como é que ele é mais rápido que eu. Ele arranjou uma lanterninha também. Uau! Those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Good luck with that, pal. Hey, you find us a way out here, okay? I'm gonna take a closer look at this stuff.
Ai, ai, beleza, vou acabar esse vídeo aqui, galera. A gente se vê na próxima pra ver o que vai acontecer com a dupla dinâmica mais dinâmica dos jogos atuais. Barry Wheeler e Alan Wake. A gente se vê na próxima, galera, e falou!